Meu nome, Bruneco. Essa semana obriguei de modo muito amistável o meu ultimamente ausente criador a me dar uma câmera para aumentar a qualidade dos meus vídeos no canal. Ele me apareceu com essa velharia, para ver se essa bagaça ainda funciona. Vou fazer a imagem dela aparecer nessa linda TV que comprei quando ganhei o salário do Bruno. Depois de apostarmos quem conseguia ficar mais tempo sem respirar, ele se esqueceu que me modelou sem um pulmão. Logo ganhei assim que ele desmaiou. O processo para ter a imagem de uma câmera em uma textura e usar isso em um modelo no Unity é muito simples. Primeiro precisamos criar um render texture. Para isso é só clicar com o botão direito na aba Project, ir em Create e depois clicar em render texture. Agora é só definir a dimensão da imagem. Em seguida clicar na câmera desejada e selecionar na opção Target Texture a render texture que acabamos de criar. E depois ir no modelo que vai exibir a textura e selecionar para o material dele a bendita render texture. E voilá, imagem na tela. Agora me deixem gravar meu vídeo que vou mostrar como colocar a imagem de uma câmera em uma textura e usar isso em um modelo no Unity. Tchau!